Talento e muito capricho são os atributos que fazem de uma artista plástica de Campinas uma referência para toda a região. Ela é graduada em artes pela Universidade Estadual de Campinas, se formou na França e tem título de mestra em artes visuais. A artista plástica Dalí Pellegrini se diferencia não apenas pela beleza de suas produções, mas tem toda uma história rica de vida. Eu morei em beira de rio, aqui em Souzas, e eu gostava de fugir para o rio para brincar com massinha, né? Depois desenhando e todo mundo falando que você desenha bem e tal. E a cerâmica acho que veio naturalmente. Apesar de ter desenhado bastante, pintado, eu acho que o tridimensional sempre foi assim, minha paixão. A artista e empresária desenvolve projetos personalizados para decoração de casas, mandalas, cubas, brindes de eventos, empresas. E dali, imprime a natureza, resgatando a argila e a tradição do crochê, das rendas e do bordado. Sou uma apaixonada pela cerâmica, sou uma apaixonada pela escultura. E eu acho que isso, de alguma forma, aparece. Depois de todo o trabalho, é aqui que as peças ficam expostas para a venda. Encontramos utilitários para a cozinha, peças para a decoração de casa e esculturas. E tudo feito com muita técnica. Desse segmento da cerâmica, né, da cerâmica de alta temperatura, eu faço praticamente tudo, desde a parte de utilitário até escultura, passando por detalhes de acabamento, então cubas, luminárias, tosetos. E com tamanha beleza e inspirada pela natureza, a artista conta que é preciso experimentar e aprimorar sempre em cada nova arte. Eu acho que só a paixão não basta e só o domínio da técnica também não basta. Eu acho que tem que ser uma coisa assim, eu estudo muito, eu fiz mestrado, eu vou atrás, eu leio muito, eu experimento e é a minha vida, né? Então, eu não tenho um dia que eu não venho para o ateliê. Eu, mesmo sábado, domingo, eu tenho que dar alguma coisinha, eu tenho que fazer alguma coisinha. Mas eu acho que assim, é porque isso assim, me alimenta, isso, eu preciso disso. Então, eu acho que é esse casamento, técnica com paixão.